vai, tu vai morrer hoje. Tu morre hoje. Faleceu. Ai, agora é duplo, meu filho. Na hora. Depois, mãe. Se possível, de uma medida da justiça e, ao mesmo tempo, há um boletim de ocorrência contra ele por sumir com a menor, chama-se subtração de menor, nada mais é do que um rapto de criança. Portanto, se você tem alguma informação, pode entrar no Marcelo Rezende ponto oficial, me passar alguma coisa e também mandar foto você com a sua família. O nosso Cidade Alerta. O nosso Cidade Alerta termina por aqui o programa da família. Só conferindo o jogo mesmo, hein? Ai, tá bom! Ai, tá bom! José do Egito, por quê? Porque a família brasileira se encontra na tela da Record. Bom fim de semana, fique com Deus. Não, não dá. Amanhã, menino de ouro aqui no Cidade Alerta. Tchau! Tapou! Bora! See you again! Velhas frases da América, esse joguinho aqui. Tapou! O cara só tem duas armas. Grande coisa. Morreu. Nossa, maldade. Tá legal, vamos tentar de novo. Mano, odeio essa novela. Mas as aparências enganam, não é o que dizem. Enfim, se vocês quiserem impulsionar a banda e fazer ela virar um fenômeno nacional, eu acho que interessa o que eu tenho pra falar. É mesmo? E que só não vai estar. Modéstia à parte, eu sou uma mulher de visão. E se eu já não tivesse sido na metade dos processos, terá é ambiciosa. Isso é o que passa pra mim. Sim. Quer um exemplo? Quem foi que disse que as meninas precisavam de um pulãozinho no palco? Eu. Ah.
Ah, exatamente. Isso ninguém percebeu. Super importante, né? Necessário. Se me dessem espaço pra eu colocar as minhas ideias e ser ouvida, eu acho que o look da gravadora seria outro. Regina, conta fatos, não há argumentos. Então, se você tiver alguma ideia... Pra... Eu gostaria de ser mais ativa na vida da minha filha. Eu acho que essa é uma boa oportunidade, claro. Falou.